Muito bacana, o cliente vai montar, vai fazer um gabinete assim para o MK4. Ele já adquiriu esses VUs. Ele vai fazer o silkscreen do painel, DX MK4. E eu achei isso aí de muito bom gosto. Muito bacana. Eu gosto muito desses indicadores VU gigantes, eu acho muito legais. Muito bom trabalho. O rapaz está adquirindo material para montar esse gabinete. Vai ser show, né, gente? Muito bonito.